Tem uma coisa muito engraçada. Eu tenho um diário pessoal que foi me entregue depois de muitos anos. Resgataram? Resgataram. Minha filha resgatou do sótão da minha mãe. E aí? Lá estava escrito que um dia eu seria uma grande escritora. Eu escrevi esse negócio com 13 anos de idade. Só que eu nem lembrava mais. Porque eu lia muito livro infantil, né? Então eu queria... Ah, eu ainda disse assim, eu estou decidindo aqui que eu quero ser uma grande escritora no futuro. Quanto anos você devia ter? 13 anos. Que olhei legal. A data, 13 anos e eu não lembrava disso. Olha só, mas isso estava lá no seu... Registrado. Nossa, o diário está caindo os pedaços. Eu fotografei, mostrei para minhas alunas, botei no filme. Gente, olha aqui! Né? Que legal. É.